Então, gente, o vídeo de hoje é um mini vlog, né, só da minha manhã, mostrar um pouquinho pra vocês como que é. Tô com essa cara de sono que eu acordei quase agora, tô com o rosto assim, gente, brilhando, porque eu sempre faço meus cuidados com a pele antes de dormir e eu passo hidratante, então quando eu acordo eu tenho que tirar ele, né, passar um produtinho pra tirar. Depois eu vou mostrar pra vocês o que eu uso. E, gente, tá um sol maravilhoso. Mas, assim, é mesmo um mini vlog da minha manhã, tá? Que eu vou estar gravando pra vocês. E agora eu vou fazer um café. Eu acho que deve ser 7 e pouca da manhã. Tá cedo, tá, né, gente? Mas quando é aquela época de calor, assim, eu já acordo cedo, assim. Eu acordei pensando que já era 9 horas. Eu até botei meu telefone pra despertar, mas mesmo assim eu achei que tinha despertado, não tinha ouvido, porque daqui a pouco eu vou estar liberando um vlogão, né, pra vocês. Esse dia eu ia fazer um mini vlog, acabou que saiu um vlog grande, assim, sabe? E olha que eu gravei só durante a noite. Mas eu fui mostrando algumas coisas e acabou que o vídeo ficou legal. E eu resolvi, tipo, liberar um vlogão pra vocês agora de manhã, né? Hoje é sexta-feira. Sextou. E, gente, hoje eu tenho muita coisa pra resolver, né? Então, assim, esse é o mini vlog da manhã. Porém, se caso eu ver uma necessidade, ou caso eu conseguir, tá, eu vou dar uma emendada na parte da tarde. Da tarde assim não, da noite, na verdade, né, gente? Que eu vou sair, né, vou ir no shopping, comprar algumas, resolver umas coisas. E se caso eu ver que esse vídeo da manhã ficou meio grandinho, né, cheguei aí uns 10 minutos por aí, eu vou fazer um outro vlog, vou deixar pra vou gravar separado, tá bom? Então, se você estiver assistindo esse vídeo e ver um pedacinho de eu saindo, indo pro shopping, é porque eu quis juntar. Mas caso não aparecer, vai ficar pra outra semana, tá bom? Então, um beijo e vamos ver o que eu vou aprontar hoje. Aprontar não, né, gente? Eu até resolvi gravar esse mini vlog com vocês na parte da manhã, porque se eu tivesse na minha correria mesmo, acho que eu não iria conseguir gravar totalmente, né? Mas ontem eu dei uma mini faxina aqui, já tem almoço pronto, então eu tenho um tempinho extra, vamos dizer assim. Então eu pensei, se vou gravar, gente, mostrar um pouquinho pra eles como que é essa parte da manhã, como que é um pouquinho a minha rotina na parte da manhã, né? Então é isso aí, gente. Costumo colocar meu café da manhã, né? Porque a minha mesa ainda tá super ocupada, porque eu tô sem armário, né? Aqui, só que eu vou tirar essas baguncinhas daqui, já tinha tirado até um leite. Aqui tem a loucinha, realidade, né, da pessoa. E eu vou tirar essa baguncinha aqui pra botar meu café da manhã. Então, gente, enquanto o café fica pronto, eu vou arrumar a mesa para mim preparar meu café. Deixei aqui o meu tripé, gente, para mostrar vocês mais ou menos eu arrumando, tá bom?
Quem me acompanha nos stories do Instagram vai ver. Sempre eu faço um boomerang, eu sempre mostro café da manhã. Então quem me acompanha no Instagram, depois deixa um comentário lá na última foto, algum lugar que você achar legal comentar, porque pra vocês verem que esse realmente é o meu dia a dia, tá, gente? Quem me acompanha mesmo no Instagram vai ver, né? Mas eu sempre mostro um boomerang, uma foto do café da manhã, num outro ângulo, né? Geralmente eu tiro foto aqui de cima, né? Então é isso, gente, pra vocês verem que não é mentira minha, que é minha realidade. Mas aí é pra quem realmente me acompanha no Instagram. E se vocês não me acompanham, gente, aproveita pra me acompanhar, que é @tamischneider. Mas eu vou deixar aqui na descrição, porque eu acho um pouco difícil vocês escrever, né? Mas eu vou deixar aqui pra vocês me acompanhar e ver a realidade. Provavelmente depois eu vou postar, tá bom? Eu gosto de colocar esses negocinhos assim, ó. Ele até abre, ó. Fica maior. Mas eu gosto de deixar pra usar pra várias coisas, né? Eu gosto de botar ele aqui. Então, gente, agora eu vou preparar o meu café, terminar de preparar, que eu deixei aqui a minha baguncinha. E se vocês quiserem, gente, que eu gravo outro tipo de rotina com outras coisas relacionadas a café da manhã, vocês deixam aqui nos comentários, porque, gente, quem não me conhece, deixa eu tirar aqui do foco aqui. Quem não me conhece, não vai saber muito o que eu tô falando, né? Mas o pessoal que gosta de me acompanhar sabe que eu sou apaixonada, gente, mais do que comida, eu sou apaixonada por café da manhã. Então, se vocês quiserem ver esse tipo de conteúdo, falando um pouco sobre café da manhã, deixa aqui nos comentários, tá bom? E eu vou mostrar pra vocês como ficou aqui, porque a água tá ali quase fervendo. E é isso. A água já está fervendo e eu vou mostrar mais ou menos pra vocês como que ficou. Então, gente, não tá tão organizado assim, porque depende do que eu coloco na mesa pra tomar café, né? Mas separei uma manteiguinha aqui, embora eu não gosto muito de manteiga, mas dependendo do pão eu até como. Aí separei essa bisnaguinha aqui, esse biscoito daqui. Aí, gente, eu separo algumas coisinhas aqui, que daqui a pouco a minha filha vai tomar café, então eu já deixo essas coisinhas assim. E separei, gente, esse bolo aqui de chocolate com nozes em cima. Nozes não, castanha, gente. Eu sou apaixonada por castanha, né? E separei o leite aqui, uma xícara. E eu separei um outro leite aqui, gente, porque eu gosto mais de leite líquido mesmo, né? Só que como eu falei pra vocês, né? Algumas coisas eu já deixo aqui na mesa, porque minha filha vem aqui e toma café dela, né? Então foi só isso que eu botei aqui na mesa, gente. E mostrar meu café da manhã.
eu fico nesse cantinho aqui, no chão, né? E eu vou estar iniciando um livro, se chama No Controle de Deus, que eu já tinha lido um outro, que é um livro da Ellen Paula, né? Eu conheço ela, maravilhosa, uma mulher de Deus, né? E assim, gente, e tem minha Bíblia, né? Que eu vou continuar lendo, gente. Eu tô mostrando pra vocês realmente a minha rotina, né? Talvez a pessoa pense, ah, que essa manhã dela é assim mesmo. Como eu falei, é só acompanhar meus stories que eu sempre posto lá, tá? Aí eu tô até, vou mostrar pra vocês que eu uso esse marca-texto aqui de várias coisas que eu uso. Eu tô lendo o livro de Ezequiel, olha quantas coisas eu já li. Ó, tá vendo? Ó, isso aqui tudo tá marcado de laranja, que eu estou lendo, eu costumo escrever, marcar, ó. Tem bastante coisa, se eu ficar aqui, eu vou ficar o dia todo aqui mostrando pra vocês o quanto eu gosto de ler a Bíblia, né? Só que eu tô indo já pro finalzinho, ó. Se eu não me engano, falta 7 capítulos pra eu terminar o livro de Ezequiel. Aí, eu vou começar a iniciar um pouco esse livro. Vou mostrar aqui pra vocês como que ficou minha baguncinha. Como eu falei, tem coisas aqui pra minha filha comer, né? E as coisas que eu gosto de comer. Aí eu deixei aqui o café. Aí daqui a pouco eu vou mostrar lá nos stories, pra vocês verem que é essa minha rotina, né? Eu até achei legal mostrar um pouquinho da minha rotina de manhã, porque no Instagram você não mostra, né? Você fazendo café, preparando e tudo mais. Pelo menos eu não faço. Só mostro mesmo, faço uma foto ou um bumerangue. Tá bom? Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Eu não sei se eu vou mostrar mais alguma coisa, mas eu resolvi mostrar logo aqui a minha baguncinha. Porque vai virar uma bagunça pior, né, gente? Depois que eu começar a comer, vira uma bagunça aqui. Tá? Então é isso aí. E aí, gente, espero que vocês tenham gostado. Eu tô aqui já tomando meu café. Vou ver se daqui a pouco eu leio um pouco, estudar um pouquinho. E depois deixa aí, gente, nos comentários o que vocês acharam. Se vocês gostarem desse tipo de vlog de manhã, da noite, eu vou estar trazendo pra vocês, tá bom? Um beijo pra vocês e até a próxima.